Queridos amigos, a todos aqueles que mandaram mensagens e cumprimentos pelo meu aniversário dos 83 anos, gostaria de dizer o seguinte. Não foi fácil chegar aos 83 anos de idade. Foi uma árdua tarefa. Felizmente, tive muita sorte e tudo correu muito bem em toda a minha vida. Obrigado a todos vocês. Confesso que foi o melhor aniversário. Radioamadores que me deram todo o apoio, organizando e realizando contatos, utilizando um prefixo especial, prestando uma sincera homenagem a este velho radioamador. Agradeço ao grupo CDR pela iniciativa, a Labre São Paulo pelo apoio técnico e ao grupo dos jovens da ARSAT-C pelas operações via satélite. Muito obrigado, queridos amigos. Muito obrigado de todo o coração. Estou me sentindo muito feliz. Espero que esta data se repita por muitos outros anos, pois ainda gostaria de fazer muitas coisas. Sempre tenho novas ideias na minha cabeça e tomara que ainda tenha esta oportunidade de fazer muitas coisas mais. Um grande abraço a todo mundo, Júnior. Sei que é satélite, Zulu Yankee 83, Bravo Juliette Oscar. Play again. Hélio 5 FM, 59 Federico, Zulu Yankee 83. Papa Quebec 2, Hotel Xingu, 59M, Zulu Yankee 83. Ok, amigo, tá copiado por aqui. Zulu Yankee 83, Bravo Zulu Oscar, thank you. Zulu Yankee 83, Bravo Juliette Oscar. Papa Serra 7 Eco Kilo, Zulu Yankee 83 Bravo, Juliette Oscar.